So welcome everyone. Welcome in our space in Mercadin Vale. It's with a great pleasure that we are inviting Sonia for her first book. Moi, je suis une femme. Moi, je suis une femme. I am a woman. Eu sou uma mulher. Uma pessoa almoça e tem pai. Uma pessoa carrega um saco e tem pai. Uma pessoa viaja e tem pai. Uma pessoa dá o troco e tem pai. Uma pessoa arranja um carro e tem pai. Uma pessoa deita-se e não sabe se quando acordar vai ter pai. O amor faz-me inchar. O fim do amor também. De resto, sou uma pessoa magra. I've always been a person in between. And not really a person, but a place in between. And not really a place, but something in between. The space in between the space. In between the race. Oh, pace the face. In between lace. Obrigada.